Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Flávia Arantes, eu sou professora e sou artesã, e hoje eu estou aqui com vocês no canal Círculo na TV para a gente fazer esse kit higiene para bebê, para quartinho de bebê, utilizando o fio náutico da Círculo. Espero que vocês gostem da nossa aula e fiquem ligadinhos aí que nós estamos indo para a nossa lista de materiais e para o nosso passo a passo. Para a gente fazer o nosso kit de higiene para quarto de bebê, nós vamos precisar de dois novelos do fio náutico na cor branco, código 8001, um novelo de fio náutico na cor porcelana 7684, uma agulha de crochê de 5 milímetros, uma agulha de tapeçaria número 13 e uma tesoura. Então, vamos para o nosso passo a passo. Para a gente fazer o nosso kit, nós vamos começar fazendo três bases. Cada base servirá para uma peça do nosso kit. A primeira base que nós vamos fazer, e é a que eu vou ensinar para vocês, é a pro porta cotonete. Ela vai ser uma base quadradinha, pequena, que vai ter as medidas de 10 correntinhas iniciais, trabalhadas por 9 carreiras de pontos baixos. Essa vai ser a primeira base do primeiro cestinho. A segunda base vai ser o porta-fralda. Ela vai ser uma base trabalhada retangular, que vai ter 30 correntinhas iniciais, trabalhadas por 14 carreiras. E a terceira e última base é a nossa bandeja, que é o maior item do nosso kit. Ela também será uma base retangular, porém uma base retangular bem maior, que vai ser trabalhada inicialmente com 42 correntinhas. E trabalhada por 30 carreiras. Todas as bases serão feitas da mesma forma. O que vai diferenciar nossas bases é o número inicial de correntinhas e a quantidade de carreiras trabalhadas. Tudo bem? Então, todas as três bases serão utilizadas a mesma técnica para ser trabalhadas. O que vai diferenciar é número de correntinhas iniciais e quantidade de carreiras trabalhadas. Então, eu vou ensinar para vocês a fazer essa primeira base e a partir dessa base, modificando a quantidade de correntinhas iniciais, vocês serão capazes de fazer as outras duas bases que irão compor o nosso kit. Então, nós vamos iniciar fazendo 10 correntinhas e vamos voltar fazendo pontos baixos em todas as correntinhas. Então, eu vou buscar aqui, ó, o gominho do avesso. Então, toda correntinha formada por um vizinho na parte de cima e um gominho na parte de baixo. Nós vamos fazer os nossos pontos baixos neste gominho, que é para o acabamento, e na hora da gente fazer a última carreira, isso aqui ficar mais bonitinho. Então, cada gominho deste vai receber um ponto baixo. Essa primeira carreirinha aqui pode ser uma carreirinha mais difícil, um pouquinho, mas vamos persistir que vai dar certo. Então, se você quiser nessa primeira carreira utilizar uma agulha um pouquinho menor, não tem problema. Ou então, fazer as suas correntinhas
mais soltinhas. Então, cada gominho deste vai receber um ponto baixo. Cheguei aqui no meu último ponto, vou esticar aqui para a gente visualizar e temos a nossa primeira carreira. A partir daqui, nós vamos fazer mais 8 carreiras de pontos baixos, totalizando 9 carreiras de pontos baixos. Então, eu vou virar o meu trabalho, não vou fazer uma correntinha para subir. Eu vou esticar um pouquinho essa minha laçada e já neste primeiro pontinho eu vou introduzir a minha agulha e fazer um ponto baixo e vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira anterior. Terminado meu último pontinho, sempre esticando o nosso trabalho para ele tomar forma, para ele criar um formato, vou esticar um pouquinho a minha laçada, virar o meu trabalho e novamente repetir o processo de fazer um ponto baixo para cada ponto da carreira anterior. Então, esta primeira parte vai ser feita toda desse jeito. Então, serão ao total 9 carreiras de pontos baixos. Então, as três bases vão utilizar a mesma técnica. Então, a base da bandeja vocês vão inicializar com 42 correntinhas. A base do cesto é porta-fralda, vocês vão inicializar com 30 correntinhas. A bandeja vocês vão trabalhar por 30 carreiras e o porta-fralda vocês vão trabalhar por 14 carreiras. E vou continuar. Viro meu trabalho, estico um pouquinho minha laçada e volto trabalhando pontos baixos sobre pontos baixos. Finalizei aqui, estou finalizando a minha última carreira, a 9ª carreira. Então, nós temos um quadradinho de pontos baixos. Agora, nós vamos passar uma carreira de pontos baixos ao redor para poder fazer o acabamento da nossa base. Então, no último pontinho que nós acabamos de fazer, nós vamos adicionar mais 2 pontos baixos, que formarão a quina do nosso trabalho. Então, cada quina irá receber 3 pontos baixos no total. Agora, a lateral do nosso trabalho vai receber um ponto baixo para cada carreira. Então, fiz no primeiro buraquinho, agora vou fazer nos outros buraquinhos. Nós vamos distribuir pontos baixos
tomando muito cuidado para que não distribuamos nem a mais e nem a menos do que a quantidade necessária. Cheguei novamente aqui à quina. Na nossa quina, eu vou fazer 3 pontos baixos. Aqui eu já vou aproveitar para poder arrematar este fiozinho do início. Vou levar ele junto aqui com o meu trabalho, para poder ir escondendo esse fiozinho. E vou fazer um ponto baixo para cada ponto da base, do outro lado também, ó. Aqui pode ser um pouquinho mais difícil de introduzir a agulha, porque é onde foram feitas as correntinhas, mas é só ter um pouquinho de paciência que a gente consegue. Novamente aqui na quina, vou trabalhar 3 pontos baixos e agora vou distribuir pontos baixos pela outra lateral. Até a gente chegar no início do nosso trabalho. Cheguei aqui ao princípio, na primeira quina, que ainda não foi trabalhada, né? As outras três já foram, e vou fazer 3 pontos baixos. Se você quiser fazer apenas 2 pontos baixos e fechar junto com aqui o primeiro feito, também dá certo. Eu gosto de fazer apenas dois para completar o terceiro com este. E aí, agora, prestem atenção. Nós vamos esticar o nosso trabalho, aqui a nossa alcinha. Vamos introduzir a agulha neste primeiro ponto. Percebam? Neste primeiro ponto, a gente introduz a nossa agulha de crochê. De trás para frente, certo? Agora a gente busca essa laçadinha aqui, ó. A gente pode ajudar aqui e vamos puxar essa laçada lá para trás. Puxada essa laçada para trás, nós vamos introduzir a nossa agulha novamente de frente para trás, no sentido comum, e passar dentro dessa laçada e ajustar. Agora nós vamos fazer uma carreira de ponto baixíssimo ao redor de toda a nossa base, porque é nesta carreira de pontos baixíssimos que nós vamos subir a lateral dos nossos cestos. Então, vou puxar o meu fio novo aqui para fora e vou fazer um ponto baixíssimo em cada ponto da minha base. Então, vou circular a minha base toda com pontos baixíssimos. Estou chegando aqui ao final,
que é exatamente onde a gente começou a fazer a carreira de baixíssimos. Vou andar com mais um baixíssimo. E antes de finalizar o último ponto, aqui que seria este, nós vamos cortar o nosso fio. Pode deixar um pedacinho grande para a gente esconder. E vamos puxar esse fio todo. Agora vamos pegar a agulha de tapeçaria e vamos simular aqui um ponto baixíssimo manualmente. Então, essa agulha vai ser introduzida no primeiro ponto baixíssimo, somente nas alcinhas de cima, ó. Vamos passar o fio por ele. E agora nós vamos retornar com esse fio exatamente para onde, de onde ele saiu, ó, do início dele. Então aqui a gente fez manualmente o ponto baixíssimo do acabamento. E agora do outro lado da nossa base, nós vamos esconder esse fiozinho aqui. Então nós vamos introduzir a nossa agulha nos pontinhos aqui do avesso. E ir escondendo esse fiozinho aqui aos poucos, com muita paciência, para que a gente não enfie a pontinha da agulha por entre o fio. Tem que ser nos pontinhos. Então, com muita paciência, a gente vai carregando este fio por entre os pontos. Eu terminei de passar aqui. Vou cortar uma pontinha. Se você já tiver costume e quiser vir com a chama do isqueiro para poder colar essa pontinha aqui, pode vir com bastante cuidado, lembrando sempre de tomar muito cuidado para que na hora que a gente coloque a chama aqui, ela não escureça o fio. Se você decidir por essa opção, lembrando que é muito cuidado. E aqui está pronta a nossa base. Então, eu vou mostrar para vocês as três bases prontas. Então, aqui estão as três bases prontas. Nós temos a base do cestinho porta-cotonetes ou porta-algodão, a base do cesto porta-fralda e a base da nossa bandeja, que é a maior delas. Então, essa base que nós iniciamos com 10 correntinhas e 9 carreiras, mais a carreira de borda e a de baixíssimo. Esta base nós iniciamos com 30 correntinhas, 14 carreiras, carreira de acabamento e carreira de baixíssimo, carreira de borda e carreira de baixíssimo. E a base da bandeja, que nós iniciamos com 42 correntinhas, tecemos por 30 carreiras, fizemos a carreira de borda mais a carreira de baixíssimo. E agora nós vamos começar a subir o cesto. Nós vamos começar pelo cestinho pequeno, eu vou ensinar para vocês a sequência de pontos aqui no cestinho pequeno. As sequências de pontos do cesto pequeno e do cesto porta-fraldas será a mesma. Então, primeiro eu vou ensinar esta sequência de pontos e daí eu também vou ensinar para vocês, eu volto com vocês para ensinar a sequência de pontos da lateral da bandeja. Então, lembrando que a sequência de pontos que eu vou ensinar para vocês agora, vocês vão utilizar na base do cestinho porta-cotonete e do cestinho porta-fralda. E quando a gente for fazer a bandeja, nós vamos utilizar uma outra sequência de pontos que eu também vou ensinar para vocês. Então, para a gente fazer a lateral, nós vamos pegar o fio branco e vamos começar fazendo pontos baixos nos baixíssimos, que é a última carreirinha que a gente fez. Então, nós vamos escolher aqui um pontinho da quina. E vamos introduzir a nossa agulha por este pontinho. E vamos pegar o fio novo, que é o fio que nós vamos trabalhar agora, e puxar um pontinho aqui por ele. Vamos deixar essa ponta aqui que nós já vamos esconder ela.
Então, vou deixar ela aqui na lateralzinha, que eu já vou voltar escondendo essa pontinha quando a gente for fazendo as carreiras. Vou fazer uma correntinha, e agora todos os pontos baixíssimos, que é aquela carreirinha que a gente fez por último, vão receber um ponto baixo. Nós vamos pegar apenas nas duas alcinhas do ponto baixíssimo, tá? Isso que nós estamos fazendo é para que a nossa lateral fique bem retinha, ela fique bem levantadinha. Então, nós vamos fazer pontos baixos. A primeira carreira, ela é completa de pontos baixos, pegando apenas no ponto baixíssimo, nas duas alcinhas do ponto baixíssimo que nós fizemos por último na nossa base. Então, cada ponto baixíssimo irá receber um ponto baixo. E eu já estou levando aqui a pontinha do meu fio junto para já ir arrematando essa ponta, tá? Nós não vamos fazer aumentos mais, mesmo na quina, cada ponto vai receber apenas um ponto. Não teremos mais aumentos, tá? Chegamos aqui no último pontinho antes do primeiro, que é o último pontinho dessa carreira, e nós vamos fechar a carreira da seguinte forma. Vamos esticar essa laçadinha. Aqui tá nosso primeiro pontinho, que é a correntinha que simula o primeiro ponto alto, ó. Este ponto. Nós vamos introduzir a agulha no teto do segundo ponto, que é o seguinte, ó. De trás para frente. Vamos buscar esse fio, essa laçadinha aqui, buscar para fora, ajustar. Vamos introduzir a agulha logo abaixo de onde a gente puxou aqui, que é entre o último ponto feito e o primeiro, passar pela laçada, ajustar o nosso ponto e puxar um pontinho novo para fora. Feito isso, vamos fazer uma correntinha simulando um ponto baixo. E agora, a partir daqui, a sequência de pontos será a seguinte: um ponto irá receber um ponto baixo e o outro ponto irá receber um ponto baixo alongado. Esse ponto baixo alongado será buscado ao invés de no teto do ponto, lá na base. Então, normalmente a gente introduziria a agulha neste lugar, mas nós vamos introduzir na base do ponto da carreira anterior, no mesmo lugar onde o ponto da carreira anterior foi feito. Então, a gente introduz a agulha, busca o fio para fora, estica até lá em cima, na altura do ponto anterior, e tira o ponto baixo. O próximo ponto recebe um ponto baixo normal. E o seguinte, o alongado. Então, este ponto já recebeu um ponto baixo normal e o próximo ponto será feito buscado na base. Ponto baixo normal, ponto baixo alongado. Estica, tira lá em cima. Próximo ponto. Ponto baixo normal. Agora o alongado vai lá embaixo, busca, estica
até lá em cima e tira. Normal, alongado. E nós vamos fazer isso por toda a carreira. O último ponto feito será um ponto alongado, porque o primeiro foi normal. Então, o último terá que ser alongado. Então, nós vamos fazer isso por toda a carreira até chegar ao final. Então, chegamos aqui ao último ponto. Se por um acaso, quando você chegar aqui, a conta não bater, você tiver mais uma vez o ponto baixo, você vai fazer um aumento no último pontinho para poder criar um ponto alto, um ponto baixo alongado, tá? Somente neste momento, que é para você não precisar de desmanchar o teu trabalho. Então, você vem aqui em algum espacinho antes do primeiro ponto, e faça um ponto baixo alongado para a gente dar continuidade na sequência do nosso ponto, não tem problema. Agora, nós vamos, para continuar o nosso trabalho, nós vamos esticar mais uma vez a laçada, introduzir a agulha de trás para frente no teto do segundo ponto, buscar essa laçada para trás. E agora, em vez de introduzir a agulha aqui, onde normalmente seria o correto, nós vamos introduzir a agulha no teto do último ponto baixo alongado que nós fizemos. Então, a gente introduz a agulha aqui, ajusta um pouquinho, puxa o ponto para fora e faça uma correntinha. Porque agora, nós vamos inverter. Onde antes era um ponto baixo alongado, agora vai ser um ponto baixo normal. E onde era um ponto baixo normal, agora nós vamos fazer um alongado. Então, após o ponto baixo normal, nós vamos na base do ponto baixo da carreira anterior e alongar o nosso próximo ponto. Vamos fazer um normal em cima do ponto alongado da carreira anterior e buscar o alongado na base do próximo. E vamos fazer desta forma. Então, nós vamos trabalhar desta forma por cinco carreiras na cor branco, e depois nós vamos mudar para outra cor, para a segunda cor que nós vamos utilizar, que neste caso nós estamos utilizando a cor de código 7684. Então, cheguei aqui ao final da nossa carreira. Eu vou novamente fazer o fechamento. Estico a minha laçada no teto do segundo ponto de trás para frente, puxo meu fio lá para trás e introduzo no teto do último ponto baixo alongado feito. Puxo um fio novo para fora e inverto mais uma vez. Onde era ponto baixo normal, agora nós vamos fazer um ponto baixo alongado. E onde era um ponto baixo alongado, a gente faz um ponto baixo normal. E vamos repetir esse processo por cinco carreiras neste ponto. Então, nós estamos na terceira. Contando com a primeira carreira de pontos baixos, nós estamos na quarta. Mas serão cinco carreiras do ponto, da sequência de pontos que tem o ponto baixo alongado. Então, quando eu finalizar as cinco carreiras, eu volto com vocês para a gente trocar para a cor porcelana. Então, eu cheguei aqui ao final da minha quinta carreira. Então, a gente tem uma, duas, três, quatro, cinco carreiras com esse pontinho. E agora, a gente vai passar para a cor porcelana. Para fazer isso, nós vamos cortar o nosso fio. E com o auxílio de agulha de tapeçaria,
nós vamos fechar essa carreira. Vou puxar o fio todo, pegar a minha agulha de tapeçaria e vamos simular esse pontinho de fechamento aqui. Então, eu vou passar a minha agulha de tapeçaria aqui, ó, no teto do segundo ponto, lá para trás. Vou voltar essa agulha aqui no mesmo lugar de onde ela saiu. E agora, eu vou pela parte de dentro, vou esconder esse fiozinho aqui. Então, a gente vai passar esse fio por entre os pontos na parte de dentro. E sempre modelando as nossas laterais. E agora nós vamos pegar o fio porcelana, que é a segunda corzinha, para a gente dar continuidade ao nosso cestinho. E agora com o fio na cor porcelana, nós vamos começar a fazer mais uma carreira com esse mesmo pontinho. Nós vamos fazer um total de 3 carreiras com essa nova cor. Então, nós vamos escolher aqui algum pontinho perto de alguma quina, que seja o ponto baixo alongado. Vamos introduzir a nossa agulha, puxar e a partir daqui continuar fazendo a sequência de pontos. Primeiro ponto baixo, próximo ponto alongado, baixo, alongado, baixo, alongado. E eu vou fazer com essa nova cor por 3 carreiras. Então, cheguei aqui ao final das 3 carreiras com a cor porcelana. E eu vou fazer mais 3 carreiras com a cor branco. E aí eu volto com vocês. A gente vai fazer esse fechamento da mesma forma. Vamos cortar o fio, puxar todo pela agulha. Com a agulha de tapeçaria, nós vamos fazer o último pontinho aqui manualmente, esconder o fio e pegar uma cor nova. No teto do segundo ponto, a gente introduz a agulha, volta com o fio para o mesmo lugar e pelo lado de dentro, a gente esconde esse fiozinho. E aí, agora a gente pega a cor branco e faz mais 3 carreiras. Novamente no branco, respeitando a mesma sequência de pontos. Então, nós chegamos aqui ao final das 3 carreiras de branco. E agora, nós vamos fazer a última carreira, que é a carreira de acabamento, que vai ser em ponto baixíssimo. Então, eu vou esticar essa laçadinha mais uma vez do mesmo jeito. Vou puxar esse fiozinho lá para trás. Só que eu vou introduzir agora a minha agulha aqui, ó, logo abaixo da minha laçadinha mesmo. Não preciso ir lá no próximo ponto, tá? Ajusto, puxo um fio novo para fora e vou fazer pontos baixíssimos por toda a minha carreira. Quando eu chegar aqui no início, eu volto com vocês para a gente fazer o arremate final da nossa peça. Então, eu cheguei aqui ao final
Eu vou puxar o meu fio e novamente, com o auxílio de uma agulha de tapeçaria, nós vamos fazer manualmente o último pontinho. Então, eu vou vir aqui no primeiro ponto baixíssimo que foi feito, vou pegar apenas nas duas alcinhas de fora, vou passar esse fio aqui por dentro. Ajusta, volta esse fio lá de onde ele saiu. E agora eu vou esconder essa pontinha da mesma forma como eu fiz com os outros fios. E aí, a gente, depois que esconde, a gente modela o nosso cestinho para deixar ele bem quadradinho e tá pronto o nosso cestinho. Ó, você pode modelar ele colocando ele assim. E tá pronto o nosso cestinho porta-cotonete. E agora a gente vai usar essa mesma sequência de pontos para poder fazer o cesto porta-fralda. E se você quiser ele um pouquinho mais alto, você pode aumentar a quantidade de carreiras. Pode aumentar uma carreira de cada cor ou mais, dependendo do teu gosto. Então agora vamos para a gente fazer a nossa bandeja. Para a gente fazer a nossa bandeja, nós vamos começar seguindo o mesmo padrão dos outros dois cestos. Então, nós vamos começar fazendo uma carreira de ponto baixo, duas carreiras desse pontinho que eu ensinei para vocês na primeira cor e uma carreirinha na segunda cor. Lembrando que vocês podem trocar as cores que eu usei aqui. Vocês podem substituir por outros tons que vão combinar mais com o quartinho do bebê ou com o quartinho da criança, tá? Não precisa ser exatamente essas duas cores que eu utilizei. Então, recapitulando, vamos fazer uma carreira de ponto baixo, que é aquela primeira carreirinha da base, fazer duas carreiras desse pontinho na primeira cor e uma carreirinha na segunda cor. E aí, eu volto com vocês para a gente dar continuidade à nossa cesta, porque a partir da terceira carreira, nós vamos diferenciar a sequência de pontos. Então, daqui um pouquinho eu volto com vocês. Bom, então eu terminei as três carreiras, duas com o fio de cor base e a terceira com a segunda cor. Então, agora nós vamos voltar para a primeira cor, que é o branco nesse caso, e vamos fazer uma carreira completa apenas em ponto baixo. Então, eu já fiz aqui o primeiro pontinho, já puxei o primeiro pontinho. Da mesma forma que a gente puxa todo o início de carreira. E vou fazer uma carreira completa em ponto baixo, pegando nas duas alcinhas do ponto, tá, gente? Ó. Quando eu finalizar essa carreira completa em ponto baixo, eu volto para a gente fazer a próxima carreira, que já vai ser a demarcação das alças laterais da nossa bandeja. Então, na próxima carreira, nós vamos separar os pontos para poder fazer a alça e vamos fazer essa alça. Chegamos aqui ao final da nossa carreira de pontos baixos e agora nós vamos finalizar e começar a próxima carreira, que será feita em ponto baixo centrado. Então, nós vamos finalizar aqui a princípio normalmente, como a gente faria nas outras. Só que na hora de introduzir a agulha, nós vamos introduzir a agulha no centro do ponto baixo da carreira anterior. Então, o ponto baixo, ele é formado por um Vzinho. Esse Vzinho, a nossa agulha entrará no centro deste ponto. E vamos passar a laçadinha aqui por dentro,
puxar um fio novo com muito cuidado para fora e fechar uma correntinha. E agora eu vou fazer dessa forma por toda a minha lateral até chegar no princípio da lateral mais curta, da lateral menor. Quando chegar aqui, nós vamos parar um pouquinho, porque nós vamos fazer a conta de como será feita a nossa alça. Então, nós vamos percorrer por toda esta lateral em pontos baixos centrados. Chegamos aqui, a gente para poder contabilizar como que vai ser feito. Então, sempre no centro do ponto baixo. Lembrando de não apertar esse ponto, tá? Introduz, busca o fio e tira em ponto baixo. No centro do ponto baixo da carreira anterior. E vamos percorrer dessa forma por toda a nossa lateral. Então, eu cheguei aqui no último pontinho da lateral e vou contar quantos pontos eu tenho nessa lateral. Eu contei e eu tenho 30 pontos, o que é óbvio porque a gente fez, né, 30 carreiras aqui. E aí, eu quero que a minha alça tenha 8 pontos. Então, eu vou fazer a diminuição. 30 menos 8 é igual a 22. 22 é o número de pontos que vai sobrar, que eu não vou utilizar na alça. Então, eu vou dividir esse 22 por 2, porque eu vou deixar metade para o lado de cá e metade para o lado de cá. Então, eu vou fazer 11 pontos, saltar 8 e fazer 11 pontos. Então, vou refazer essa que eu já tinha feito aqui. Vou fazer 11. 1, 2, 10. 11. Agora eu vou saltar os próximos 8 pontos e vou fazer 8 correntinhas. Então, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E salto 8 pontos da base. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Lá no nono ponto. Eu volto a fazer ponto baixo centrado, certo? Então, agora nós vamos continuar fazendo pontos baixos centrados até chegar novamente nesta lateral e repetir o processo, fazer 11 pontos, saltar 8 pontos e fazer 8 correntinhas e mais 11 pontos para finalizar a nossa carreira. Bom, terminada a segunda carreira, né, com a separação aqui de correntinhas para as alças, nós vamos seguir mais uma vez, fazendo pontos baixos centrados por toda a lateral maior. E quando chegar aqui na alça, nós vamos fazer 10 pontos baixos dentro da nossa alça, tá? Dentro desse espaço, mas eu já mostro para vocês. Então, vamos seguir fazendo ponto baixo centrado até chegar na nossa alça. Então, chegamos aqui ao último ponto antes da nossa alça, e nós vamos fazer aqui dentro dessa alça 10 pontos baixos. Então, ó, vamos fazer um, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, vamos dar uma ajustada aqui e 10. E aí, agora
Nós vamos continuar fazendo pontos baixos centrados em todos os pontos baixos da carreira anterior. E quando a gente chegar ao final dessa carreira, nós vamos fazer a última carreira de acabamento, que vai ser uma carreira de ponto baixíssimo. Então, eu volto com vocês quando a gente finalizar essa carreirinha aqui. Chegamos aqui ao final da nossa carreira, e agora nós vamos para a última carreira, que é uma carreira apenas em ponto baixíssimo, para poder fazer o acabamento da nossa peça. Então, a gente estica essa laçadinha no teto do segundo ponto, introduz a agulha de trás para frente, puxa essa laçada lá para trás, segura. Introduz a agulha de frente para trás, logo abaixo, entre o último e o primeiro ponto feito. Passa dentro da laçada, ajusta aí, busca um fiozinho para fora. E agora, nós vamos fazer ponto baixíssimo em cada ponto da base. Então, nós vamos pegar aqui e fazer o ponto baixíssimo. Quando a gente chegar aqui nesse último pontinho, eu volto com vocês para a gente fazer o acabamento final. Então, vamos caminhar com pontos baixíssimos por toda a extensão da nossa bandeja. Quando a gente chegar nesse último ponto, eu volto com vocês para a gente finalizar a nossa bandeja e ver o nosso kit pronto. Então, cheguei aqui ao final da minha carreira. Eu vou cortar o meu fio. Vou puxar e agora, com o auxílio de uma agulha de tapeçaria, nós vamos fazer esse último pontinho aqui de forma manual. Então, nós vamos introduzir a agulha de tapeçaria, passando pelas duas alcinhas do baixíssimo. Vamos voltar esse ponto para onde ele saiu e agora nós vamos esconder esse fio. Da mesma forma como nós fizemos com os outros. E já já eu volto com vocês com o nosso kit pronto. Nossa aula terminou. Espero que vocês tenham gostado do nosso kit higiene para quarto de bebê. Eu adoro trabalhar com fio náutico para fazer esses acessórios de decoração e também ele é muito legal para fazer acessórios de moda. Não esqueçam de dar uma olhadinha no canal da Círculo. E sempre que vocês fizerem alguma peça utilizando os materiais da Círculo, nos marquem nas redes sociais com a hashtag SempreCírculo. E espero encontrar vocês em breve e até a próxima!